Boa, que é parceirão aqui, velho. Tá antigo aqui. Mas aí, vídeo, vocês mandam um salve aqui, ó. Salve. Salve, salve pra rapaziada vendo aqui. Lê. Dum. Torcida vagabunda, eu vou comer essa bunda, tarararara. Thank you.
Tomar gol de um time com Thiago Real e Rildo é foda. Vitória, pelo menos um gol nessa desgraça!